Oi, pessoal, como vocês estão? Férias chegando e a animação toma conta de toda a família para aproveitar ao máximo esse período tão esperado. Mas precisamos ficar atentos a alguns cuidados importantes para desfrutar de momentos especiais junto com os pequenos. Fiquem ligados nas dicas que o Sesc Saúde trará a vocês na série Cuidados com as Crianças no Período de Férias Escolares. Vem com a gente! Dicas de cuidados com a saúde das crianças nas férias. Faça check-up anual e atualize a vacinação. As atividades do dia a dia, por vezes, é complicado encaixar as consultas e exames dos pequenos na rotina. Então, que tal aproveitar o período das férias, onde consegue conciliar os horários, para agendar a consulta anual da sua criança e atualizar as vacinas? É sempre melhor prevenir do que contar com imprevistos que atrapalhem a diversão, não é mesmo? Mantenha a criança hidratada. Nas férias, a criançada gasta suas energias brincando, pulando, correndo e se divertindo muito. E essas atividades fazem com que haja perda de líquidos. Para preservar a saúde da criança, os responsáveis devem estar atentos e sempre oferecer água e outros líquidos para evitar a desidratação. Optem por bebidas o mais naturais possíveis e evitem ofertar refrigerantes e outros líquidos ultraprocessados. A indicação é que os pequenos de 6 a 12 meses de idade tomem em média 800 ml de água por dia. De 1 a 3 anos, o volume passa para 1,3 litros. E já dos 4 a 8 anos, a orientação é que o consumo seja de 1,7 litros. Não se esqueça do protetor solar. Durante as férias, muitas brincadeiras acontecem ao ar livre, na praia ou na piscina, e com isso aumentam as chances de exposição ao sol. Por isso, é de fundamental importância o uso de protetor solar, a fim de proteger a pele da criança. Além disso, use chapéus e roupas de proteção UV. Não se esqueça, os raios solares mais saudáveis brilham antes das 10 e depois das 16 horas. Incentive atividades que inibem o sedentarismo. Segundo dados do IBGE e da Organização Mundial de Saúde, a obesidade infantil é uma realidade preocupante. No contexto atual da infância, com livre acesso aos eletrônicos e devido ao isolamento social da pandemia do novo coronavírus, orientamos os pais e responsáveis a criar rotinas mais ativas com os pequeninos. Algumas sugestões de atividades incluem caminhadas ao ar livre, passeio de bicicleta ou patins, brincadeiras como amarelinha, pega-pega, esconde-esconde e pular corda. O importante mesmo é fazer a criançada se movimentar, combatendo o sedentarismo e a obesidade infantil. Você gostou do conteúdo desse vídeo? Então deixe seu like e compartilhe com os amigos. Até mais!